Vamos pro giro policial agora? Vamos lá. Polícia Militar prende em flagrante um assaltante no município de Parnamirim. É isso, Genésio Pitanga? Boa tarde, Miguel Weber. Boa tarde aos telespectadores do programa da gente. É isso sim. A Polícia Militar, por meio de uma operação realizada de patrulhamento pelo 3º BPM, o Batalhão de Polícia Militar sediado em Parnamirim, certamente, através do setor de inteligência, chegou a informação e conseguiu tirar de circulação mais um assaltante, Miguel, das ruas de Parnamirim. Vamos ver essa reportagem agora, por favor. A violência e a criminalidade não para de crescer na região metropolitana de Natal. Assaltos em vias públicas já passam de 24 ocorrências por dia, equivalentes a um caso a cada hora. O município que lidera o ranking da violência na região metropolitana é Parnamirim. Prova disso, flagramos a chegada de mais um assaltante preso em flagrante por policiais do 3º Batalhão de Polícia Militar. E mesmo em situações de dificuldades, o aparelho de segurança pública vem reagindo. A Polícia Militar vem fazendo trabalho preventivo, fazendo as prisões, e a Polícia Civil, mesmo em estado de greve, realiza as autuações em flagrantes. Na hora de combater o crime organizado, a polícia improvisa a maneira prática de imobilizar o acusado. Jovem aí tentou assaltar a esposa do companheiro nosso e, graças a Deus, não teve êxito, que o nosso companheiro foi ágil, o sargento aí, e está detido agora para procedimentos legais. Foi flagrado com a arma, esta arma aí? Exatamente, flagrado aqui com esta arma. Ele chegou a pegar a bolsa da vítima, mas quando ele já estava na saída, jogou fora, ok? Aí teve êxito na captura. O companheiro nosso deteu ele. Quem lhe deu essa arma? Essa arma é sua? Você comprou? Como foi que você adquiriu essa garrucha? Adquiri não. O menino que estava comigo que botou na minha. Quantos assaltos já praticados? Só esse, foi o primeiro. Já matou alguém? Não, nem pretendo. Viciado em drogas? Sou não. O que eu tava devendo, eu tinha que pagar, eu vou fazer o quê? Eu não trabalho. Eu cheguei no centro de Parnamirim, quando cruzamos uma rua, deparamos com ele. Ela disse, lá vamos passando ali. Eu rodeei, peguei ele, passei por eles, abordei, mandei que eles... Ela já tinha dito que estava armado dos dois, eu fui claro em cima do que estava armado. E o outro conseguiu se evadir. Ô Pitanga, é engraçado, né? Bandido é danado. Todo dia, bandido é preso com arma na mão. Aí, daqui a pouco, o bandido tá agindo e você mostra de novo, o mesmo bandido, sendo solto. Pai de família, se tiver com a arma na mão, meu irmão, não foi eu não, botaram na minha aí, a arma não é minha não. Agora, Pitanga, um detalhe que me chamou a atenção nessa matéria, eu peço até a nosso querido Piu Piu que volte, é a precariedade com que a Polícia Militar vem trabalhando. Os homens estão na rua para defender a vida da gente, estão se expondo, mas você reparou que não existia algema no bandido? Exatamente, Miguel. Foi bem claro aí a reportagem, quando eu mostrei a questão do improviso. Já pensou se fosse uma quadrilha, Miguel? Apenas um assaltante em via pública praticando mais um delito é preso em flagrante e a viatura com três policiais, apenas duas armas, duas pistolas. O motorista estava com um revólver calibre 38, o que já mostra aí a deficiência do aparelho de segurança pública, Miguel. Ainda por cima, improvisar um pedaço de tecido para ficar... Essa parte aí, substituir, Pio, melhor dizendo, um par de algemas. Bota, por favor, Pio, adianta mais um pouquinho aquela parte onde a gente mostra o preso. Tá aí, ó. Não é um algema isso aí. Isso é um pano, é um tecido, é uma corda. O que é isso aí, Genésio? Olha, tem um pedaço de tecido, de uma blusa.